Muito bem, treinandos, este é o vídeo da avaliação do camping Serra da Estrela. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle, and the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Serra da Estrela fica em Araçariguama. O endereço é, eu vou deixar sempre na descrição do vídeo, vai estar esses dados técnicos básicos sobre o camping. Então fica na Estrada dos Meireles 253, no município de Araçariguama. Ele fica a mais ou menos 50 quilômetros de São Paulo e tem o site, que é o www.serradaestrela.com.br, telefone 011-4136-1025, ou você consegue contato também pelo e-mail serradaestrela@serradaestrela.com.br. Esse campo foi o primeiro que eu dei, né? A gente pegou o trailer e foi pra lá. Saiu dentro do trailer de Itu e foi por ali, porque ele ficava até mais no caminho da volta de casa. Isso, né? Pertinho de casa. É, a gente, você imagina a insegurança que foi que a gente escolheu um campo já voltando, né? E assim, então não era temporada, era um fim de semana normal, comum, né? Comum. Nós fomos, pegamos o trailer no sábado de manhã, chegamos lá sábado por volta do almoço. Bom, primeiro item, acesso. O acesso para o camping de Araçariguama é feito pelo centro da cidade. Você passa pelo centro da cidade. Todo camping que você passa pelo centro da cidade, ele é um pouco complicado para quem puxa trailer ou para motorhomes grandes, porque as ruas, principalmente do interior e tal, elas são ruas estreitas, são ruas onde tem carros estacionados, às vezes você precisa fazer virar uma esquina. E é complicado, a gente já passou perrengue em vários lugares. Nessa aí, particularmente, a gente não passou perrengue. Não, mas foi, né? É. Deu certo, mas também não foi fácil. Até porque foi a primeira vez que a gente estava manobrando o trailer. Então você passa por ruazinhas estreitas, passa pela periferia da cidade. Então o acesso é razoável, não é assim lá essas coisas, né? Na chegada do camping, tinha descido ondas de terra, né? Isso. Mas é tranquilo, é estrada de terra, de chão batido, mas é super tranquilo. Porque era dessa descida, mas você passou a portaria, tem uma subidona. Tem. Aí tem uma subida de terra dentro do próprio camping. Que, mas assim, aí vamos deixar registrado aqui como foi a nossa primeira. Também a gente teve uma impressão um pouquinho pior do que realmente é, né? É, não, dá pra ir, é tranquilo. Dá pra ir tranquilo. Se você chegar lá depois de 5 dias de chuva, talvez seja um pouco mais complicadinho. Mas dá pra ir. Segundo ponto é recepção e atendimento. A recepção foi muito legal, eles atenderam a gente ali na... Primeiro eu liguei, na verdade, né, para saber se ia ter vaga, não sei o quê. A informação pelo telefone foi super legal, eles atenderam a gente super bem. A recepção chegando lá foi super boa também, a pessoa levou a gente até o lugar onde a gente podia parar, né? Deu opções, inclusive, ah, você pode ficar aqui ou pode ficar lá, né? Depois ele foi conferir, isso, né? Se a gente estava bem. Estava bem instalado, né? E tal, então a recepção. A estrutura do camping. Bom, a estrutura do camping, ele tem uma estrutura bastante legal. Eu notei algumas coisas aqui, assim, ele tem 3 piscinas, sendo uma com toboágua, uma com bar molhado, e uma para prática de biribol, seja lá o que for biribol. Quadra de tênis, quadra poliesportiva, quadra de vôlei de areia, campo de futebol gramado, playground, cantina com mesas de bilhar, pebolim, ping-pong, cancha de bocha, chalés mobiliados para locação mensal, temporadas ou fim de semana. Esse é um ponto legal que a gente vai comentar. Chalé e trailer pode ser mensalista lá. Então, se você tem um trailer lá, ou se você quiser alugar um chalé para ficar, passar uma temporada, um ano e tal, você pode alugar, eles alugam por temporada e aceita a barraca também para campo. A questão dessa infraestrutura, quando nós fomos lá, estava tudo meio em manutenção, meio fechado, né? Era totalmente fora de temporada, né? Isso. Era agosto, então tinha acabado de acabar as férias, né? E, então eles estavam realmente fazendo toda a manutenção para a temporada de verão, né? Eles estavam pintando as quadras, tal. Você vê que assim, o pessoal trabalha para fazer a coisa ficar bonitinha. É um campo muito antigo, né? Tem alguns, depois eu vou falar no final, as impressões gerais, mas assim, é um campo bastante antigo, mas me parece que eles têm
o básico ali da manutenção não está em dia. Uhum. Né? A tal da cancha de bote, por exemplo, estava completamente esburacada. A gente brincou um pouco de bocha, não sei se você conhece de bocha ou não, dá uma procurada aí no Google para ver como é que é o jogo de bocha, é coisa de velho, mas é divertido, né? A gente estava lá com eu, Diana e Helena, e a gente acabou brincando um pouco uhum. na caixa de bote, mas é cheio de buraco, é horrível. Para quem joga, realmente esquece, porque está um lixo. Né? E as piscinas estavam fechadas, óbvio, porque era final de inverno, tava né? Agosto, estava frio, tava né? Muito frio. E essa região aqui de Araçariguama é perto de São Roque, que é a região montanhosa aqui perto de São Paulo. Então é muito, muito frio. Mas assim, apesar disso, estavam muito limpas. As piscinas estavam limpas e cuidadas, tá. Não tem nada relaxado, né? Uhum. Água, luz, banheiro, chuveiro. Água, normal, uhum. tranquilo. Tinha água, tem o ponto, né, a área de estacionamento, vou até me adiantar um pouco, a área de estacionamento, assim, é uma área de estacionamento que ela tem um piso, com piso mesmo, né, com lajota, vamos dizer assim, para você não ficar naquela coisa de grama, barro, então você para o trailer, com a porta e o todo, você tem aquela parte toda cuidada, azulejada, um piso, né? Um piso, cerâmica. Cerâmica, para você não embarrear tudo. Ela tem atrás quiosque com churrasqueira e pia, e ela tem o que é muito legal nesse camping, o descarte, né? Tanto de água servida como de água negra. De água negra, inclusive. Logo atrás do trailer, não precisa ir não sei aonde para descartar. É pertinho ali do local onde você para. Então é uma estrutura que é bem legal para você parar o trailer. Luz tem lá, tinha lá, eu não lembro se era 110 ou 220. Não lembro também, mas tinha luz, tinha água, todos os pontos, estava tudo funcionando. Tinha o descarte, as ruas internas são ruas de terra, com né? cascalinha, coisa assim, mas são ruas, o próprio campo era um morro, né? Então você entra numa baixada, você sobe e aí tem uma parte alta e você vai para ruas que vão descendo nas laterais do campo. Tem muito lugar ali, lugar mais sombreado, lugar menos sombreado, lugar com mais estrutura, esse lugar que a gente ficou, um lugar que tem estrutura. Tem outros lugares que não tem essa estrutura toda, que são só vagas uma do lado das outras. É só a vaga com o piso, né? Mas não tinha churrasqueira e tal. Então, talvez em temporada seja o caso de ligar, de reservar, de ver, dar uma olhada, porque alguns não têm essa questão da churrasqueira lá. Não nos cobraram mais por isso, não. Né? Vocês querem ficar, vocês querem fazer churrasco, tem um lugar ali, indicou um lugar que tem, mas podia ficar à vontade para em qualquer lugar. Limpeza. Do camping. Não tinha lixo pelo caminho, tinha lugar para descarte de lixo, né? Não, esse camping é um camping bastante antigo. E ele tem uma área bastante grande. Então, ele vem de uma época em que as pessoas acabaram colocando para aquela questão, eu já fiz um vídeo sobre isso, quando a gente estava em Gramado, eu expliquei a questão dos roda quadrada. Houve uma época em que você tinha uma legislação que te permitia qualquer carteira normal, você tinha carro, você podia puxar trailer. Depois isso mudou e para você puxar o trailer, você precisava ter uma carteira, categoria E, que é caminhão, não sei o que, não sei o que lá. Então as pessoas pararam de puxar o trailer, encostaram em campings e construíam casinhas em volta e usavam o camping como uma casa de fim de semana. Esse camping é um desses. Então tem muito trailer parado, que a gente chama de roda quadrada, com uma estruturazinha. Alguns trailers nunca mais vão sair de lá, não sei que se destrua, porque tem uma construção em volta dele. Então é um camping antigo e ele ficou meio que um clube de campo, uma coisa assim, cheio de sócios, de pessoas que frequentam, que tem chalés alugados, tem essas vagas alugadas. Então isso dá uma característica diferente para campings. Esse tipo de camping, ele tem uma característica própria de quem frequenta. Ele tem, portanto, muitas pessoas que devem ficar em cima para manutenção, para arrumar as coisas básicas, para fazer com que a estrutura toda funcione, ao contrário do camping, que é só camping que recebe pessoas no fim de semana, que aí depende, enfim, do próprio mercado ou da pessoa que é dona. Né? Uhum.
Então, esse camping ele tem essa questão aí. Agora vamos falar da limpeza da nossa vaga. Bom, a nossa vaga estava cheia de folha, a gente teve que varrer tudo antes É, precisa de dar poder uma usar, estava meio largada, abandonada. tá meio É. abandonada. Aí a manutenção lá também estava ruim, a gente foi lavar a louça na pia da churrasqueira e aí nós descobrimos que ela estava sem o cano, a água estava caindo toda ali É, você embaixo. lavava, fui lavar a louça, aí daqui a pouco eu vi, a Tava água tava no tudo meu pé. O alagado ali. sifão não tinha sifão. Tinha um buraco ali e a água caía no seu pé. Então estava faltando um pouquinho de manutenção nessas áreas que são para locação De eventual, treino e né, tal, de treino. Talvez falte, eu não sei como é que tá hoje, não sei, mas na época a gente foi a estrutura. Isso foi, para vocês terem uma ideia, foi em agosto de 2018, tá? Que a gente teve lá. Não sei como é que estão as coisas agora, mas em agosto de 2018 estava nesse estado. Barulho. Barulho, a gente não pegou barulho, Não. né? Tava normal, mas assim, eu acho que em questão de temporada vai ter mais barulho, porque as pessoas vão lá fazer churrasco, fim de Tinha um semana. pessoal, né, fazendo Tinha churrasco e tal, mas né, aquela tudo coisa de tranquilo. turma, de criança, jogando bola, blá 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 blá, e você assim. Existem áreas mais isoladas que você pode pegar e falar, ah, eu gosto de silêncio, quero ficar fora, eu tenho alergia a pequenos capirotos. Então você vai lá, tem cantos lá que você acha que você fica mais isolado. E tem lugares onde a gente ficou que era mais do lado de casa, do lado de chalés, de trailer, roda quadrada e tal, que tinha mais movimentação, mas ainda assim foi muito pouco porque a gente foi fora da temporada. Piso no estacionamento. Foi bom. Tava, como a gente falou, tava lá Retinho, retinho, tudo, com a né? jota, Depois tranquilo, estacionando. depois estacionar, depois de 8 horas de manobra, porque foi a primeira manobra que eu Foi. fiz e era um lugar chato de entrar. Área de estacionamento, é isso aí, né? É uma boa área de estacionamento, a gente conseguiu ali deixar o carro, as áreas são bem grandes, então você consegue deixar o trailer e deixar o carro junto. Lado, né? Porque não são vagas pequenas, são vagas bem amplas. Então dá para você estacionar o trailer, desengatar e deixar seu carro ali do lado sem crise. Sombra, tem bastante sombra, Tem né? Tem algumas bastante vagas lá água, que por estavam sem exemplo. sombra nenhuma, lá para o outro lado, que é aquelas que são só vagas sem muita estrutura, mas tem vagas, tem muita vaga com sombra. É como é um lugar assim, como disse você, um campinho antigo, as árvores são bem grandes, então tem bastante árvore e bastante sombra também, gostoso. Preço, na época a gente pagou R$ 35 por pessoa, é o preço que ainda está hoje em dia. Nós estamos em maio de 2019, o preço continua o mesmo. Continua mesmo. Pesquisei na internet e está o mesmo preço. Na dúvida, dá uma ligadinha lá. Eu não vou entrar na avaliação se é caro ou se é barato, acho que isso é muito pessoal. Caro depende do que te oferece, depende do que você tem no bolso, depende de uma série de questões. A média de campings no Brasil é R$ 35 por dia por pessoa, essa que é a verdade. Tem uns que cobram menos, tem uns que cobram mais, mas a média é 30, 35 por pessoa por dia. Tem alguns que cobram luz à Luz à parte. parte, é lá não, lá eles não cobram luz à parte. Eles têm o reloginho no ponto de luz, anotam lá o consumo e varia de 70 centavos a R$ 1 por quilowatt-hora. Dependendo do que você usa. Esse aí não, você paga 35, você usa à vontade. Vale ou não vale? Vale. Vale. Vale sim. Vale. É um lugar legal. que está próximo de São Paulo. Quem tiver em passagem de São Paulo com destino ao interior, né, ao norte do Brasil, vai para Minas, vai para Mato Grosso, pode passar direto por São Paulo e ficar ali, né, mais 50 quilômetros. É um local agradável para se ficar. Se você tem aqui próximo de São Paulo e tal, também dá para passar um fim de semana, um feriado, é bacana, é um lugar gostoso, então achamos que vale. E é uma região montanhosa, então é aquele clima bem gostoso, né? De montanha, bem agradável. E agora a nota geral. Eu daria 4 trailerzinhos. Eu daria, olha, comparado com os outros que a gente já teve, eu daria 3. Então, 3 trailers e meio. Três trailerandos e meio fica a média do campo. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima avaliação do próximo camping ou qualquer dia, qualquer hora, no próximo vídeo. Tchau!